momento já tirei a mandioca do fogo. E tô aqui cortando o tomate. Fazendo tudo sozinha. Aí, o que, que eu faço? Pego o celular, filmo um pouquinho. Aí, ponho o celular lá, lavo as mãos e continuo fazendo. Então, daqui a pouco eu volto pra mostrar pra vocês como ficou. Pessoal, agora a mandioca já tá cozida. E aquela ali, ó, tirei um pouquinho antes, um pouquinho mais dura pro Cícero, que ele gosta um pouquinho mais dura. E aqui eu vou mostrar pra vocês. A carne já tá aqui fritando, como eu já mostrei. O feijão já cozinhou, já temperei. Vou mostrar pra vocês aqui como ele ficou. Só um momento. Acho que já tirou a pressão. Não tirou ainda. Tá difícil aqui, gente. Tirar fora do fogo. Porque o fogo tá bem alto. Não tirou ainda. Dá uma batidinha assim pra tirar a pressão. Vai me ajudar, Cícero? Vou. Ah, bom. Porque eu tô aqui sozinha. Deixou você sozinha, tadinha? Ó, mostra que o feijão já tá pronto. Pra mostrar que eu fiz aqui na lenha. Eu só vou levar ele lá no fogão a gás, porque eu vou ocupar aquele fogo ali. A Lívia tá ali sentadona. Chegou, né, Lívia? Então eu vou deixar aqui agora. Mandioca cozida. É, já mostrei. Vamos deixar ela balançar e vai lá ajudar a avó. Vem aqui. Ô, Chico, tá com fome, Chico? Mostra aqui, por favor. Eu vou fritar. Eu já fritei o alho. Agora vou colocar o arroz aqui. Eu vou fritar, gente. E vou colocar. Entra aí, Chico, e pega. Pode pegar. Vou ali pegar o sal, gente. Tudo bem, Chico? Carne de porco. Ai, cadê meu pano? Pera aí que eu vou pegar o pano. Porque não tem condição de segurar a panela. Isso aqui vai queimar, né? Deixa ali queimar. Vai ter mandioca frita para comer? Eu tô querendo fritar, Chico. Vamos ver. Se der tempo, a gente come frita. Se não, é assim mesmo. É, mas é comida, mas gostou frita. Essa é a sua menina? É minha neta, Chico. Ah. Parece comigo, né? É. Bom, gente, agora eu vou deixar o arroz cozinhando, já vou pôr a água. E depois eu volto mostrar pra vocês como... Pessoal, é o seguinte, então eu mais o meu parceiro aqui, ó.
Então, o que nós fizemos já? A Madalena está cuidando do almoço. Então, nós já rasgamos a parede aqui. Aí, ó. Fizemos um trabalho ali que vai melhorar bem aqui a situação, que aqui nesse canto vai um monitor de TV. Tá bom? A sujeira é normal, mas nós estamos limpando. Ele é caprichoso, ele já juntou quase tudo e botou aqui dentro. Então agora eu vou voltar lá para deixar essa máquina de gravar com a Madalena, que a Madalena está usando. Nós vamos continuar aqui então. Só para mostrar para vocês o nosso trabalho. Só para limpar o choque, né? É. Então, os homens, aqui ó, esses dois aqui, o Gilson e o Cícero. Isso. Estão aqui trabalhando no quarto. Olha aqui, Gilson, fala um oi aí. Aí, oi. Aí fez aquela mudança da tomada. Ali. E fez a outra ali ontem, né? Só que teve que mudar de novo, né, Cícero? É, nós vamos mudar pra cá por causa do painel. Eu não medi o painel. Eu não medi o painel desse pequeno. Mas é coisinha rápida também. E já, ali já tá pintado, vai pôr o painel naqueles. Vai aproveitar aqueles furos? Vai. Ali, ó. Já tá pintado. Aqui também? Não, só aqui, ó. Ah. Isso, só aqui lá. Aqui. Aqui. Onde está o guarda-roupa? Já tá pintado. Só que tá verde. É, então não, mas o que eu falei pra você? Por secar isso aqui. Ah, não, aí. Onde você pegou esse ovo? Lá do outro. Ele tá achando galinha. No ninho? Sim. E você vai pôr onde? Aí vai cair. Devagar. Vou guardar os ovos. Olha que lindo, gente. Acabou de sair do ninho. Vou pôr aqui dentro. Deixa eu ver onde que eu vou pôr. Tem que arrumar uma vasilhinha, né? Vou pegar essa vasilhinha aqui. E bora por dentro. Lindo. Chegou o pessoal aqui, parente da Dona Nelly. O senhor é o que da Dona Nelly? Eu? Irmão. Irmão. Como que é o nome do senhor mesmo? Por quê? Everaldo. O senhor fica importante. Fião. Esse aqui é sobrinho? Isso. Neto. Sobrinho. Da Dona Nelly. Da Nelly, né? Da Nelly do João. E ela é a futura. Foi embora lá? Não, foi pra lá. E aquele ali é seu Everaldo. A gente já conhece ele de outras vezes. Ele tá com vergonha. Não precisa ter vergonha, não. O senhor tá com vergonha? Vergonha de quê? Mas a bunda da Tatiana Nelly tá cheia de ovo. Aonde? Põe aqui, ó. Não tem pedindo no fogo, não. Dá pra guardar. Põe aqui dentro. Aonde tá cheio de ovo? Tá. Ah, blusa. Olha que tanto ovo que ele vem trazendo. Que criança que gosta de sítio. Não vai? Eu vou servir os bolinhos. Onde você vai levar tudo isso? Cuidado, viu? E a Lívia tá ali, ó. Olha aqui, ó. Brincando de... Fazendo bolinho de terra. Ai, que delícia. Fiz muito isso quando era criança. Só que eu fazia bolinho de argila. Quando era permitido caçar, eu fazia bolinha de argila pro meu irmão caçar com estilingue. Aí eu jogo aqui, ó. Aí ele endurece, porque aqui ele tá muito mole. Aí não tem como fazer bolinho. Ai, e a Dona Nelly tá ali. Oi? Dona Nelly tá ali na lida. Oi, o que você falou? Neta lasqueira! Você fez tanto joguinho. Mas vai comer todo mundo que vai comer os bolinhos. Olha aqui, Guilherme.
Fala oi. Fala oi, Guilherme. Oi, tia. Oi, lindo. A gente vai fazer um bolinho. Não se aguere. A gente mistura vai com tempo. Vai mais água pra mim, Guilherme? Tá bom, por favor. Eu não sei. O que é o tempero? Tempero é aquele negócio lá. Busca lá o tempero. E joga mais aqui no meio. Isso aí é o tempero. Isso aqui é. Mistura com um pouco de terra. Com toda... Aqui, ó. Joga aqui pra mim, ó. Um pouco de passarinho. Obrigada. E a gente também mistura. Eu vou assim. E com folha. E a gente corta a folha. A gente também mistura com uma com pedra. Oi, Lívia. Ele é meu assistente. Ah, ele é seu assistente? Ô, Guilherme, traga mais água pra mim, por favor. Tô com tudo sujo. Mas, gente, tá na hora de almoçar. Vamos lá almoçar? Não, gente, não. Daqui a pouco ele vai embora. Você não vai embora, né, Guilherme? Vai, você não vai almoçar com a gente? Não, eu a gente não tá com muita fome. Mas eu tô. É que a gente comeu um cirinho. Deixa eu ver o que, que ele vai fazer. Obrigada. Aí fica muito mole, sabe? Quando joga água. É. Aí eu uso esse pauzinho pra tirar a terra, porque... Assistente, olha lá. Tanto galinha mostra. Assistente, as galinhas são mostras, olha lá, ó. E os galinhos são mostras. A minha casa é muito longe, assistente. Eu tenho um angolinho, galinha branca, galinha cinza, galinha marrom. Olha aqui, vó. Aí, ó, eu uso esse pauzinho aqui. Esse pauzinho aqui, ó, pra fazer assim, ó. Aí eu pego, e tá vendo que ele tá muito mole? Eu jogo aqui, ó, porque assim ele endurece. Né? É, assistente. Entendi. Então, ali seria a farinha de rosca. Assistente. E você vai fazer o que mais, Guilherme? Eu vou lá no meio do mato. Como que ele não quer, sujar a mão? Então ele tá, vai jogando água pra mim. Eu lavo na minha bolsa. Então eu vou fazer bolinho. Eu vou jogando. Não quer fazer? Não tá bom de fazer bolinho? Não. Olha, tem tanta bolinha pra fazer, ó. Mas você não tá ajudando. Aí não, assim vai demorar. Não. Vai, deixa pra fazer. E se você ajudar, vai rápido. Tem que esperar. Ah, tem que esperar. Então joga a água aqui, ó. Mais pra cima aqui, ó. Assim não! Joga ela em mim! Devagar, senão espirra tudo nela e em mim. Devagar. Abaixa lá e joga. Vai lá, abaixa e joga. Isso, abaixa e joga. Isso. Agora eu vou pra lá. Vou deixar vocês fazendo bolinho aí, tá bom? Mas onde vai colocar? Aí, vó, olha aqui. Ele fica muito mole. Aí, como a farinha de rosca, né? Eu espremo ele aqui, ainda bem que ele sai. E minha mão tá pronta. Por isso que ele não gruda no chão. Entendi. Quero ver só meus dedos depois. Ui, ui. Tchau. Ui. Tchau. Eu vou tampar a mandioca aqui, Lívia. Uhum. As duas já. O feijão já está pronto, agora nós vamos, enquanto o arroz cozinha e a carne termina de fritar, nós vamos escorrer ela na horta. Uhum. Passar e batir. Já comi um pedacinho de mandioca, gente, está uma delícia. Bolinha. Vamos lá, Lívia. Uhum. Vamos ver se encontra alguma coisa na horta, né, gente? É. Uma cebolinha, parece que a dona Nelly deu uma limpada na hortinha dela. É, não tem muita coisa não, gente. Como da outra vez. É. As rúculas são grandes, hein, vó? Sim.
ali não é cebolinha? Ali, ó. Cebolinha. Usá-la. É que eles não têm muito tempo de cuidar da horta, né? Tudo bem. Nós colhemos aqui, nós vamos usar. Mostra aqui. Olha, tá bem cheio. Um pouco de rúcula e um pouco de cebolinha pra me pôr no tudo. Cebolinha tá com o tomate. É. Vamos lá? Vamos. Pessoal já tá beirando porque tá com fome. Pois é. A comida tá atrasada. Você mijar em mim? Eu não, não. Ali tá o vovô. A vovó tá chegando com as coisinhas. E a vovó agora vai fazer a salada. Agora eu vou lavar a salada, gente. Para economizar minha bateria, eu vou desligar. Tá, Lívia? Desliga. E depois a gente mostra como ficou cortadinha, lavadinha. Olha aqui, carvão. Gente, a dona Nelly já tirou a primeira leva de carne pra mim. E não deu pra filmar porque eu tava lavando louça. Já coloquei a outra leva aqui noutra panela, porque ela falou que é mais fácil pra mexer. O arroz já tá quase pronto. Aliás, acho que já tá bom. Já vou tirar ele. Deixa eu mostrar aqui direito. Olha aqui. Ai, que delícia. Vou passar a carne pra frente. Então, deixa eu ver se eu consigo pegar. Ai, tá muito quente. Vou levar aqui. Deu uma esturricada aqui, mas carne de porco é bom fritar bem. Né, seu João? Já tá com fome? Estou. Tô com sono também. Tá com sono? Vai dormir que alimenta. Não precisa comer, só dormir. Não, dormir. Aqui já tá a rúcula cortadinha. E com aquela cebola que eu ranquei. Tá aí, ó. Uns pedacinhos. E o tomate picadinho já com a cebola. Só falta temperar, ó. O limão tá aqui. Depois nós vamos temperar. Deixar aqui, né? Gente, a comida já tá pronta. O seu João já tá pegando. O outro tá aqui na fila. É o João Neto. Que tá maior que o vô. Tadinho do vô, ficou tão miudinho perto do neto. A dona Nelly tomou posse da cozinha agora. Olha, a carne, Madalena. Ai, que delícia, dona Nelly. Aquela lá que eu comi com mandioca tá uma delícia. Imagina essa daí, então. A Lívia tá aqui esperando, né, Lívia? Uhum. Ó, até o cachorrinho já sentiu o cheiro. Tá esperando a parte dele. Uhum. E aí, João, deixa eu ver seu pratinho. Pratinho. Comendo muito? Tá bom pro seu tamanho. É, na realidade, você tem que comer mais pelo seu tamanho. Ficou como de uma vez também? Vai devagar, né? Pra mostrar que você come pouco, né? É, pelo menos na filmagem. É, pelo menos na filmagem. Isso mesmo. Pra não fazer feio, né? Não fazer feio, imagina fazer feio. Ah, meu Deus. Ó, tá temperado a rúcula, o tomate, suquinho. Opa! Ah, ó, o cachorro ali querendo pegar as galinhas. Pega um pouco mais aqui? Normal na roça. Não
cozinhar. Pegar. Cozida já. Vai lá, Lívia, chamar o vovô pra almoçar. E o Gilson. Ah, já chamou? É, o gato também quer a parte dele. Cadê ele? Não pega ele não, Lívia. Lívia, você já lavou as mãozinhas pra comer. Eu vou colocar ele no seu prato pra você comer. É o gato. Olha aqui, gato. Ele entra debaixo das pernas da gente, né? Tá bom, gente. Vou pegar a comida, porque minha boca tá enchendo d'água. Patrícia. Olá, Patrícia, querida amiga do canal Pedacinho no Céu. Nós estamos aqui na casa do seu João e dona Nelly. Eu conversei com os dois, eles me autorizaram a mostrar pra você. Bom, você não vai olhar aqui dentro, não, porque agora... Ele não está sendo usado, então isso aqui, ó, eles guardam aqui dentro, logicamente, porque não... Aproveitar o espaço, né? É, aproveitar o espaço, logicamente, para... Depois que vai fazer algum trabalho, eles tiram e limpam. Então eu vou explicar para vocês. Isso aqui é um tambor de inox, dos inox, assim, melhor que tem, tá? Não é tambor de ferro que vem óleo, que essas coisas, não, isso não serve. Então, esse aqui é um tambor de inox. A Madalena vai fechar para mim aqui agora. É feito essa caixa aqui, ó. Essa caixa. Quando chega nessa altura, o tambor de inox, que está dentro dessa caixa, como você pode ver, ó. Tá vendo aqui? Agora, pro lado de cá, ó. Tem a abertura do forno lá embaixo. E o que acontece? O tambor de inox, ele tá lá em cima. Aqui tá escuro, você não vai ver, mas você vai entender o que eu tô falando. Tá lá em cima. Como que ele tá lá em cima? Vamos voltar para cá para você entender. É feita essa estrutura quadrada, obedecendo essas laterais aqui. O tambor de inox vai lá no fundo, na parede do fundo, do quadrado. Ele apoia lá na parede do fundo, apoia aqui e as laterais ficam vazadas. Ou seja, aqui, ó, lá dentro é vazado, porque aqui é a parede. Então fica esse espaço aqui de uns 10 centímetros aqui, mais uns 10 centímetros aqui, certo? Aí o calor que vai estar aqui dentro... Na fornalha, ó, tá ali dentro, ele vai subir, vai envolver o tambor de inox e vai sair aqui por cima e vai embora. Então não tem segredo, você entendeu, né? Bom, então é isso. Só que o segredo tá no quê? O tambor é de inox, tá bom? Um tambor, por sinal, faz muito tempo que tá aqui e não estragou até hoje. Aqui já está pronto. Puxamos lá daquele canto, passamos por baixo dessa janela e terminamos aqui o pedido que a dona Nelly e o seu João pediu para nós. Aqui está pronta essa parte. Agora é só deixar puxar, deixar secar, preparar para pintar. Colocar o espelho e já está pronta essa parte aqui. Enquanto isso, nós vamos fazer agora a parte da limpeza, porque querendo ou não suja tudo, vocês sabem disso. É, olha lá, aumentar o guarda-roupa. E o parceiro aqui já preparou o teto. Já deu uma primeira demão no teto, esperar puxar para dar a segunda, para a gente terminar esse trabalho aqui e depois então vem a colocação da porta e o que tem que fazer, né? Tá certo então? Olha lá onde está o Cícero, em cima da casa. Cuidado aí, velhinho! Olha lá, até o galo falou. É, o galo já deu um... Ó, lembra do Gugu Liberato, hein? É. O Gugu Liberato era rico. Ele não tem problema, não. Não vai ter briga nenhuma, né? Não. Ó, e o Gildo tá aqui, ó. Todo pintado, ó. Pintadíssimo. Já fez o teto lá, já pintou o teto. Vai ter que dar a segunda demão, né? É, né? Tá difícil lá? Não, tranquilo. Tá tranquilo? Tá. Oi! O carro tava no sol, né? O filmador chegou. Tanto calor. Você esqueceu ela, amigo? Tá ali, ó. Tirei a bateria. É bom você pegar seu carro também, gente. Tanto sol. É, agora deu uma. Ah, você colocou ali. Coloquei agora, mas tá cozinhando o carro. Tá demais mesmo. Ó, tadinho do pé de bolo, tá com sede. Vou lá buscar uma aguinha pra você. Vou pegar nesse baldinho aqui. Esse baldinho aqui.
a porta da cozinha, irmão. Fico bem varrer aqui também. Pegar uma aguinha aqui, ó. Pra molhar o pé de boldo. Se tá com sede. Gente, tá mais no meu pé do que... E no chão tá melhor. Fazendo aí, Circinho? Hã? Tô preparando uma massa. Pra fazer um embolso lá em cima no telhado dela. Tem umas comidas lá que soltou, tem que colocar de volta. Agora é época boa de fazer isso, que agora não tá chovendo, né? Entendi. Então, é época boa de fazer isso. Então lá dentro você nem mexeu? Agora tá curando, né? Aquela massa que eu coloquei. Não, lá no armário? Aí amanhã já dá pra poder pintar. No armário. No armário não mexeu nada. No armário eu vou terminar lá dentro primeiro, lá em cima, depois eu faço lá dentro. Entendi. Você não quer comer um pedaço de pão? Você tomou leite? Já vou lá, cara, peraí. Ser muito mole, porque a massa de cominheira já é muito mole, depois você não dá conta de botar telha. Ó, essa enxada tem um cabo pequenininho porque é pra mexer massa dentro da carriola com muito carinho, pra não estragar a carriola, por isso que é pequenininho assim, né? Preguiça não, tá? Aí também fica mais perto do serviço, né? Mas tô assim no trabalho. Mas é pouquinha coisa lá em cima. É. Eu vou tomar um café, tá? Tá, tô enrolado. Você deu banho no gato, cara? Ela tava suja. Tava suja? Mas ela caiu na lama? Quando a gente tava fazendo umas bolinhas e ela quase sujou. Ah, ela quase sujou, mas eu tava trabalhando, daí a amor. Aí ela, a Lívia foi correr chamar eu, daí eu fui e apanhei nela. Ah, é? Você apanhou dela? Sim. Bateu nela. Ela bateu só porque ela tava sujando lá com as bolinhas. Coitadinha, tá com frio agora. A gente descobriu ela. Aí, né? Oh, aí. Criança, criança tem a imaginação, né, Madalena? Cabeça dela. É. Imaginação fértil. Pegou a gatinha e lavou a gatinha. A gatinha tava suja, lavaram a gatinha. Fala, Guilherme, você não vai almoçar? Fala pra Madalena tirar um pouquinho. Você não tá com fome, não, Guilherme? É? Fala pra Madalena tirar um pouquinho de comida. Você tem que comer, Guilherme. Bora um pouquinho aqui. Você só brinca? Eu vou. Por quê? Tem suco? Tem. Acho que tem, Madalena. Mas tem que comer primeiro. Mas eu tomo suco gelado. Tá, mas você vai comer primeiro, tá? Come só um pouquinho, mas você eu vou come. Embora. Hã? Eu pedi que eu vou embora. Você vai embora? Agora não tem quem levar você. O Bi falou que o vô vai levar eu. O vô já foi também? Ele vai levar eu. O vô com a tia Renata. Será já que foi. Ele foi Confiado. Gente, é o seguinte, não. Esse menininho aqui, o Guilherme, ele era da cidade, morava lá na cidade. Agora eu moro no sítio, a gente tirou tudo as coisas na minha casa, da cidade. E veio pra cá? Sim. Ah, mas você vai voltar pra cidade outra vez? Não. Mas por quê? Porque o sítio já tem as coisas. Mas você prefere o sítio ou não. Prefere a cidade? Sítio. Mas você não queria o sítio, você queria ficar só na cidade? Não, eu tô trabalhando. E agora você não quer mais a cidade? Não, eu moro lá. Então, aí a família dele disse que ele não queria vir pra cá por nada no mundo. Porque, agora, ele não quer ir pra cidade mais, de jeito nenhum. Tá bom? Aí, come. Come tudo, hein? A gente não quer lavar a gatinha, daí a gente lavou o tal.
Muito sujo de lama. Muito sujo. A gente passou detergente e enxagou. Pouquinho de detergente aqui. Um pouco de detergente. Dá, a gente ia procurar. Ô Guilherme, come agora. Come pra você ficar forte. Depois você bebe suco. Eu tô fraquinha. Mas eu não amo. Tá com fome já e não queria vir, né? Mas eu não como, quiabo. Ué, aprende a comer. Mas você não é da roça? Você não é da roça? Não. Ah, agora você não é da roça? Sou de sítio. Sou de sítio. Mas... Que legal. Mas viu, Guilherme? Eu não vou comer esse almoço, porque tá com quiabo. Eu não como com quiabo. Ah, mas você tá muito enjoado. Eu vou tirar o quiabo. Ô Guilherme, rapaz, fala assim, não. Você tem que ser, ó, dá exemplo de... Ó. Que nojo, quiabo. Mas, Ô Guilherme, com fome você come quiabo até na casca, rapaz. Você com fome você come até na casca. Não sem come, sabe nada. Não. E agora, vai? Eu tinha suco. Não, come primeiro. Não, come primeiro e depois te dá suco. Tem. Porque se você beber suco, você não vai acabar, vai acabar não comendo. Então eu vou comer. Então come e depois você bebe suco. Não. Dá um pouquinho de suco só pra ele. Um pouquinho só. Pera aí, a tia pega. Ô tia, a gente deu o banho porque ela tava muito suja de lama. Mas vocês sujaram ela de lama? Não, ela não ia sozinha. Vocês sujaram ela de lama, porque não. A gata não ia na lama a sozinha. A gente tava fazendo bolinho. Bolinho de terra. Não, bolinho de barro, fedinho. Então, mas dá na mesma, bolinho de barro e de terra dá na mesma. Aí vocês pegaram e sujaram a gatinha. Não. Mas como é que ela se sujou sozinha? Ela sujou sozinha? Sim. Ela pegou assim, pegou com a patinha assim, passou na cara, passou no corpo? Não, ela enrolou. Ela enrolou ou vocês enrolaram ela? Não, ela que enrolou sozinha. Na lama sozinha? Sim. Que nem porco faz assim, virando na lama? Ah, rapaz, conta essa história direito, menino. Aí vocês foram lavar a gatinha na água ali na torneira. Minha bola tomou muito ramo. Esse menino é uma graça, viu? E esse cabelinho charmoso seu aí? É meu. É lógico que é seu. Mas você não vai cortar ele, não? Vai deixar ele assim? O calor é meu. Guilherme, você não quer dar um pouco assim? Já não tem. Vai dar um pouco assim. Vai cabelo, o cabelo do tio é assim. Entendeu? Eu falei assim, se ele não ia cortar o cabelo, ele falou, o cabelo é meu. Então, mas corta seu cabelo, dá um pouco pro tio, que o tio não tem. É isso. Você não quer me dar um pouco desse cabelo loiro aí? Cabelo meu. Não, mas você dá um pouquinho pra mim desse cabelo seu, muito não. Bonito aí. Cabelo meu. Então, mas você dá um pouco pra mim. Tá muito não. Grande esse cabelo. Tá muito grande pra você, você dá um pouco pra mim. Por quê? Tem que colar. Então, mas cola, mas cola, mas cola. Você dá pra mim que arruma cola. Fica feio. Mas como assim feio? Por que feio? Porque é loiro? O meu cabelo que é assim. Então, mas então seu cabelo que é feio, quer dizer? Hã? Puxa na boca, não, porque... É. Não põe palavra na boca da criança. Eita, Guilherme, vou te falar a verdade. Ah, o suco você tomou, tá vendo? O suco você bebeu, e a comida? Vermelha. A comida eu não como. A batata eu não como, isso aqui também não. É mandioca isso. Então eu não como mandioca. E torresmo? Não. É que você não tá com fome, rapaz, é por isso. Eu como torresmo. Agora é o café da tarde, pessoal. Chegou um casal aqui, que eu já esqueci o nome. Ezequiel e... Damiana. Um casal muito simpático. Nós somos primos, mulher. Eles são primos. Então, mas pra mim vocês são estranhos, né? Que eu não conheço. Isso mesmo. Eu sou prima da esposa dele. Ah, é? Dona Nélia ali, ó. A rainha da casa. Tá com sono ainda, Dona Nélia? Tadinha. A Lívia. E a Andréia aqui, ó. Eu não posso comer doce. Andréia é minha amiga. Olha a barrigona dela, gente. Uma criança linda ali dentro. Chama Ayla. Ayla Vitória. Trazer fogo. Fruta. Uhum. Fica mais gostoso, né? Então é isso, vou deixar eles tomando café, né? Daqui a pouco eu vou tomar o meu. O marido André tá lá trabalhando.
Olha aqui. Essa é a Viviane, sobrinha? Não, nós não somos nada. É que ela fala tia pra mim. Ah, sim. Ela é minha por consideração. É. De coração, então. De coração, muito coração. É uma escrita nossa que eu tô conhecendo hoje. Ah, eu assisto. Você mora onde? Limeira, no Jardim Boa Vista. Muito bem. É um prazer pra nós. Ah, é prazer conhecer também, e receber vocês. Que bom. Você. É, né? Que bom. Tô ali na casa da minha filha, aqui perto ali, do lado. O menininho loiro. Ela é a avó do menininho loiro. Meu netinho tava aqui. Eu sei, ah, você é avó do Guilherme? É, ah, Guilherme. Sim. Já deu um show nesse. Já? Eu já filmei. Ai, meu Deus. Eu já filmei o Guilherme até. Ai, gente, ele é demais, não é? Tá lá, cascou caca, a tia deu. É, né? Mas nós já rimos tanto, porque a Renata foi pegar a cocazinha e pôs lá no chão de qualquer Pujão. Jeito. Ele ficou bravo. E aí, tio, pode abraçar? Pode. Tio. Deus abençoe. Viu? O senhor tá bem? Tô, né? É, bom. Então. E o Circinho tá aqui. Tomando um cafezinho. Ela também fala. Ela também fala. Vem cá. Acho que não é bom. Aquele ali é o Joaquim, então, seu João? Quem é Joaquim e Joaquim? E aquele cachorro ali é o Baruque. Baruque? Baruque? Ai, Bento? Né? Bento? Ô, Bento? Cuidado, vó. A dona Nelly falou que ele morde. Não, mas o Bento podia... O Bento é abençoado. Por que que o Bento é besta? Vamos ver esse ninho aqui. Se tem alguma coisa. Ó. Ozinho. Tem, tem dois ovos ali, ó. Ozinho. Dois? É. Dois. Isso mesmo. Deixa eu ver ali no outro ninho. Aqui é outro ninho, será? Aqui não tem nada. Passei por um ali e nem vi também. Ah, aqui só tem um indês. Vocês vão ver alimentar as galinhas. Você subir aí, Lili? Uhum. Tá, porque a água também é, porque tá sem água aqui, fechado. Onde que tem, seu João? Não, vou pegar isso, não pode pegar. Tem água pra... Que eu pego, seu João? Não, eu pego, é pouquinho água só. É pouquinho? Lívia, cuidado. Se cair do chão, você não passa. Você está acordado? Olha ali os porcos. É a Matilde. A Matilde? É. Seu João dando nome para todos os animais que ele tem. É, e depois quando mata, hein? É que nem nós lá com a Lilô e o Nino, né? Vai comer e vai dormir. Vou frangar ela. Viu? Vocês vão comer, vocês vão dormir, viu? Mas tá cedo pra dormir. Não tá cedo, seu João? Ah, tá, né, meu? Tem que comer e dormir, ué. Que nem o senhor faz? Come e dorme. Então. Tá
trabalha um pouco, dá trabalho um pouco, não. Trabalha mesmo. Isso mesmo, isso é inteligente, já me acaba o trabalho. Você trabalha, come e dorme. Bebe, gente. Essa aí é a Matilde? A Matilde é aquela pretinha. A preta? Essa aqui é como? É a Judite. Judite. Eita, você já derramou no pé. Seu João, esses buracos eles quicavam? É, você viu aquele buraco? Nossa! Vou dar um pouco. Vou dar um pouco de cana pra ele também quicar. Vai pegar mais? Não, faz aqui. Vou jogar pra ele comer. Come e vai dormir. Ah, come e dorme. Melhor que ele come. Que delícia! Olha lá, a outra vem correndo, ó. Cansada, né? Você já também tá. Olha lá o dois gatinhos lá em cima da casa lá. Olha que eu mandar você vir pegar, você vem pegar aqui, ó. É, você pra já aqui. Sabe. Pra riba da popô. Tem dois gatos lá em cima. Manda dois gatos lá. Ah, é verdade. É a mãe e o pai. Vai, Lívia. Você prestou atenção no que o seu João falou? É, pra pegar mais, tem dinheiro nesse caminho, né? Eu já dei, viu? Eu já dei água e já dei cana. O facão do paió, Chico. É aquele que é tambor no paió lá. É quebrar com o joelho. Ai, que bonitinho. Mas tem mais pequeno ainda. Vou entrar lá. Vou trazer no paió, aqui no tambor lá. Lívia, espera. Não, Lívia, não joga não. Espera que o seu João vai lá pôr. Vá, tem mais pequenininho ainda, só que tá lá. Lívia, olha um ensinão olhando pra cá. Peraí, rapaz, peraí. Olha o outro lá em cima. Olha lá. Eu tenho medo do corpo que sobe assim, tenho medo dele morder. Não sai lá não. Hum? Eles não vão levantar não. Morder? Eles não morder. Vão sair. Eu sei, mas eles não saem de lá não. Não, mas morder, André. Porque ele morde, você sabe, né? Eu sei, e dói. Tá. Dói, arranca pedaço. Come e dorme. Come e dorme. Vai querer mais, seu João? Não, só essa aqui vai pegar mais pra levar pro outro na frente. Vai lá, Lívia, buscar. É, lá, mãe, vai, peraí, lá onde o seu João falou. Peraí, Lívia, peraí, tem mais um. Mas ela não vai aguentar trazer os dois, não. Vai lá buscar um, depois você busca o outro. Vai lá. Ele é vinho, isso aqui? É mesmo. Pronto, pode comer e dormir. Sempre tem uns que comem mais que o outro, né? Sempre. Seu João, como o senhor tá? Eu gosto de entrar aqui sem sapato. Eu não consigo nem fazer isso, mas sim. Não tem como tirar esses tambores daí, se não pôr em outro lugar? Não pode, porque ele faz meleca em outro lugar. Então faz aqui. Ah, entendi. Eu fico mais fácil para colocar água aí. Ah. Vou mostrar a Jandira. Vai jogar aqui, Chico? Não, não, não. Não, não, não. Não, não, não. Não, não, não. Não, não, não.
lá atrás. É, mas depois não se gravou? Não, depois ele põe música, então. É, não vai não, deixa. Daqui, ó. Mire, menina. Põe um pouco pra esse. Tá. Um. Dois. Come e dorme. Sabinho os dois. Quer pegar mais, irmão? Vou pegar. Liva, vai lá buscar. Ô, Mimi. Ela vai, Mimi. Vou do lado de lá. Vou mostrar do lado de lá, André. Ela já viu, eu acho. Ela já viu? Ela já viu que ela falou pra mim, assim, que tem uns porquinhos. É, meu, ela tava aqui. Lívia, põe aí. Dá lá pro Chico, o Chico sabe onde põe. Esse tem mais pequenininho. Ai, que gracinha. Meu Deus do céu. Eu queria pegar um. Fica isso aqui em casa, né? Vem de casa mesmo. Então. Mas cresce, né? Não. Não fica toda a vida pequenininho. Se ficasse pequenininho, era bonitinho assim, né? Ficar pequenininho. Parece que aquele lá de baixo é maior? É, ele tá dormindo. Aquele lá embaixo, né? Parece que ele é maior, André? É o que mais come, com certeza. Tem cinco? Um pretinho, dois vermelhinhos. Quanto tempo tem, seu João? Seu dia 30, tem 3 dias. Bonitinho, né? Será que já caiu o cordão? Acho que sim, né? Seu João, com quantos dias cai o cordão? Já caiu, né? Já caiu? Já caiu? Já não tem. Ele sempre tem frio, né? Eu tenho que dar leite. Tem que dar leite? Tem que dar leite pra mexer lá. Os porquinhos aqui. Olha lá. Eu não, não é eu que dou leite, a porta que dá leite, não é eu não. Ah, é. Será que eu vou dar leite? Vai guardar o galinho, não vai dar o galinho lá. Dentro que essa bolsa tirou, põe na goela dela. Gostoso, André? Quer ver os porcos? Cheiro gostoso. Cheiro tá bom. Uhum. Cheiro de cana. A galinhazinha. Com seus pintainhos. Ele é uma graça, gente. Baixinha e ela tem... A carinha é escura. E os pezinhos escuros também. Eu não sei que qualidade é essa. Parece um garnizé, só que... Diferente. Aquele é muito grande. Subir. Tô cansada hoje, gente.
Ando trabalhando bastante. Aqui a bucha, ó, pra quem não sabe. Isso aqui é um pé de bucha. Uma bucha verde. E aqui, ó, tem uma bucha seca. Ali, ó, a buchinha pequenininha. E ali, dá licença, linda. Aqui, ó, tem uma parreira aqui, só que não é de bucha. Aqui é chuchu. Mas misturou aqui chuchu com bucha. Aqui, ó, tem um chuchuzinho aqui. Deixa eu ver aqui. Se tem mais aqui. Subiu até na... Tá entrando lá na janelinha da despensa. Pé de chuchu. Vê se eu acho mais chuchuzinho. Chuchuzinho. E outro chuchuzinho. Olha o pé de mamão. Gente, tá regado, ó. Que mais? Olha, e o pé de chuchu tá subindo no pé de mamão também. Embaçou aqui. Outro pequenininho. E outro pequenininho. Mais pequenininho ainda. Dois, gente. Como não ver Deus nessas coisas, não? Naqueles porquinhos, nas galinhazinhas, em toda a natureza, enfim. Ali outro maior. Mamão. Olha aqui. Ali, ô Andréia, ontem a dona Nelly falou que lá embaixo tinha mamão maduro. Vamos lá dar uma olhada? Olha aqui, ó. Avó, colhi algumas buchas. Colheu, Lívia? Colhi, ó. Depois você leva lá pra dona Nelly, tá? Vou levar. Parece que nós vamos colher algumas buchas. Ali tem mais, ó, seca. Então, eu quero tirar, posso? É bom falar com ela. É, deixa aí, depois vai que é. Tira demais, né? Uhum. É que tem que cortar essa parte de cima que já... Aqui não tem orquídea. Aqui deve ter ninho, né? Vamos ver se tem ninho. Acho que é de galinha, né? É. Eu vou filmar, né? Depois só vou ver na filmagem. É. Aqui tem galinha dentro, vó? Se tiver alguma coisa, depois eu vejo na filmagem. Porque tá alto e eu não alcanço. Alcança o celular. É. Vamos, vamos. Vamos lá? Uhum. Baruque. Ai, gente, o olho dele que lindo. O olho dele é um azul e um castanho. Baruque. Olha aqui, Baruque. Uhum. Vamos lá. Olha lá o Cícero. Diz ele que tá trabalhando. Uhum. Homem trabalhador. Colhe bucha, amor. Hã? Tá, eu tava no chiqueiro. Ah, tava lá? Tava. Gente, mas tô cansado, viu? Cansado mesmo. Tá desacostumado, né? É, mas tô fazendo com amor e carinho, viu? Porque a dona Nelly e seu João merecem. E o meu parceiro também tá na luta lá. Tá quase terminando a parte dele de pintura. Mas o meu é quebrar, refazer, então demora mais. Mas tô feliz, como sempre. Vamos lá, mãe, deixa eu trabalhar. Então tá, vou descer lá pra ver se eu acho uns mamões. Vou descer ali com a Andréia pra ver se eu acho uns mamões. A dona Nelly falou que era pra me lembrar hoje de colher e ó, acabando o dia e eu não sei lá. As galinhas, gente, lindas.
aqui. Ai, cara, tá no alto, Andréia. O passarinho tá até bicando lá, ó. Você não deixou as buchas lá, Lívia? Ah, esqueci. Aqui é bastante aqui, ó. Vou colocar. Olha ali, pessoal. Isso aqui tá alto. Lívia, vem aqui, por favor. O que é que tem? Aquela varinha lá? Só dá uma sacudinha e já cai. Deve ter que segurar embaixo. Você pega aquele pau ali, ó. Mas dá pra não machucar aqui, ó. Isso. Isso aqui é... Como que chama isso aqui? Orelha de padre, né? Né? Quem souber, deixa nos comentários que eu esqueci. Eu acho que é a orelha de padre que fala. Será, André, que vai conseguir? É curto, tem que ser maior. Não é que o pau é curto, é que você é pequena. Pô, Lívia, isso aí não dá, querida. Segura o celular. Não dá. Isso é muito grande, né, Madão? Isso é grande. Eu sou muito grande. É, vida difícil. Ai, Madá, vai machucar. Não, Madá. Vamos arrumar outra coisa. Essa daqui será que não serve, vó? Hã? Por aqui, ó. Eu vou ver se arrumo outra. Ai, que beleza. Mostra o rio. Ai, gente, que lindo. Ai, que vontade de ir lá entrar. Pena que... Não pode, né? Muito fundo. Não, mas ali, até que ali, ó, é rasinho. Mas já pra lá, é fundo. Não, dá medo, né? Tá, dá medo de se afogar. Não, segura ali aqui. Na frente. Ali na frente que é rasinho. Segura aí, já tá filmando lá. Já indo pra lá, ó, já é fundo. Indo pra lá, fundo. Só por aqui. O André tá andando ali. Tá com pó. Ai, gente, é tão lindo. André vai tentar tirar o... O que é aquilo, André? Mamão? Mamão. Aquele mamãozão. Ó, vó. Se der certo... Será que não era pegar uma escada? Vou tentar derrubar desse lado, lembra? Fica do lado lá. O bolão tá 10-0 em nós. Pois é. Ali, ó. Ali atrás. Não sei o que. O que era pra... Pra ficar aqui no alvo não ficou. Não ficou, né? E aí, aquele mamão ali, ó. Pequenininho. Tá furado também, ó. Mas não tem problema, comer, é passarinho que bica. Mostra aí, Lívia. Olha aí. Vozinha, ali, ó. Ali, pequenininho. Não é pequenininho, ele caiu aqui, ó. Ah. Vai sim, que é a parte boa assim. Ah, então. Quer arrancar aquele ali? Qual? Nossa, não tô enxergando. Tá verde. Vira aqui, não tô enxergando, não. Sol. Mostra lá de longe. Pera aí. Aí, ó. Gente. Sai daí, ô Lívia. Ah, que medo. Não tropecei aí, não. Ai! Não consigo olhar pra... Vai lá. O sol tá bem no meu rosto. Oi? Oi, peraí. Caiu. Ali, gente. Uou! Esse também? Uhum. Uou, tá quase. Foi. Pronto? Aí, gente. Só tem esse? As minhas buchas! Ah, eu tenho ali, mas dá pra tirar também, ó. Esse daqui também não dá, tá ó. Amarelado. Mostra aqui, Lívia. Ó.
foi? Peraí, deixa eu ir aí. Tá mostrando? Agora tá. Ai, meu Deus. Ui, ui! Aí eu ia derrubar o outro pra cabeça. É. Tem leite. Nossa. Depois pega. Andréia, vê se você consegue pegar. Pegou. Vai, um. Coloca lá. Tem mais um ali. Tem mais um. Pode ir lá, Nadal. Não tem problema. Depois eu pego. Pronto. Esse de baixo aí, né? Esse? É. Mas aí vai ficar ruim pra pegar, Nadal. Já vi onde cair. Cai. Eu vou colocar. Na... Pera aí, vó, deixa eu colocar minhas buchas aqui. Ah, vou deixar aqui. Vamos lá. Olha lá, mais gente, ó. Tá, achou alguma coisa, vó? Ah. Pera aí, Madá. Tem outro? Não, só esses. Pronto, tem caiu mais ali. Vou pegar esse aí. Eu pego, Lívia. Pega da câmera. Ai. Não, vou pegar a câmera aqui. O que você acha com essa cola ali, Lívia? Tem uma mão, vou levar, não vai dar pra levar. Tá difícil aqui, gente. André, coloca mais uma aqui, ó. Vamos. Você consegue levar tudo? Não. Lívia. André, passa... Sem problema. Vamos, Lívia. Não, não, bem, não, não precisa. Não precisa, não. Deixa. Dá pra levar na mão. Vamos? Ai, meu Deus, tá pesado. E eu tô com medo desse leite. A Lívia tá numa sujeira só. Tava brincando no barro, dá uma olhada. Vamos. Eu vou bater ela no tanquinho. Ah, eu vou pegar um baldinho e escolher alguma nas buchas. Viu? Olivia. Depois você pega aquelas coisas lá, tá? Tá. Consegue abrir? Eu pego, André. Pode deixar. Eu pego. Pode ir que eu pego. Tô indo. Vou pegar uma mão. Que caiu? Tá. Balançando um pouco aqui, gente. Oi. Oi, tudo bom? Já chego filmando, ó. Ai, que beleza. Ajuda a senhora aí. Pôr na pia, né? É, pode pôr na pia. Porque tem que lavar, ô, Lívia. Olha aqui, ó. Quantos? A Lívia veio aqui, ó, colher as buchas pra dona Nelly. Ó, já peguei duas, gente.
Deve ser uma casinha de abelha, né? Nossa, ela tá mole. Então quer dizer que... Olha aí, ela vê se ela vai querer ou não. Ela disse que a senhora não quer, não. Não quer? Ah, essa daqui também tem branco, vamos ver. Só diz que ela quer mais ou menos assim, branquinho. Uhum. Mas dá pra limpar ela. Dá, né? Eu gosto de jogar semente. É, tudo semente. Dá pra plantar tudo aqui, gente. No chão. Aqui vai ser difícil nascer. Porque tem grama. É, verdade. Ai, faz o balanço. Ai, gente, barulho. Tanta semente. Ah, mas tá bom. É, mais ou menos, né, vó? E essa outra pequena aí? Ah. A outra. Ah, tá branquinho. Uhum. Ai, que bom. Deixa ela com casca mesmo. Hã? Deixa ela desse jeito. Conserva. Pode deixar assim. É também... Só colher. Ah, tá meio... Só tirar daí e coloca lá no baldinho. É que eu tô tirando, tô jogando no chão, gente, porque pode ver. Não precisa tirar, querida. Ai, tem duas aqui branquinhas pra ela. Né? Ó, vó, eu vi uma ali, ó. Parece que tá boa. Mas eu vou ver. Vamos lá ver. Ah, tem essa daqui, ó. Eu acho que não dá pra pegar, né, vó? Não. Ah, não, tá estragada. Percebi por causa que essa daqui, ó. Pega. Vai do lado de lá? É, vou pegar aqui. Tá vendo? É, tá mole, mas... Oi? Uhum. É uma bucha. Você derrubou, Olivia? Pega ali, querida. Caiu. Vai, gente. Vai limpar aqui, né? Vamos. Peraí. Onde você vai agora? Eu vou mais pro fundo, que eu não fui lá ainda. Mas e aqui, ó? Aquela ali tá mole. E eu acho que... Tô ficando sorvete, gente. E filmando. E eu peguei a bucha que a Lívia desprezou. Você voltou aqui. É, vó, porque... Aqui também tá branquinho. Deixa eu ver se tem mais aqui. Aqui não tem mais, aqui é chuchu. É, né? É. A dona Nelly falou alguma coisa de lá embaixo, eu acho que tem mais lá embaixo, mas tá bom. Ela falou que lá é perigoso. Vamos, gente. Ah, gente, foi isso por enquanto. Leva lá. Criança, né? Meu. A criança gosta dela, né, dona Pai? Nossa, conhece desde pequeno, né? É. Toma, põe aí, gente. Trabalhou bastante? Uhum. Trabalhou muito? Uhum. Que é o trabalho que o Cícero tá fazendo... Aqui. Com várias penas em cima. É, tem esse pedaço ali ainda. Ele tá esperando puxar aqui, ó. Pra... Não mexer com coisa dentro de casa, né? É duro. Pra passar sujeira. Desempenadeira. Que foi? Gente, eu passei por aqui e não vi essa orquídea. Olha que coisa mais linda, gente.
Linda mesmo. E tem aqui desse lado também. Tem outra flor aqui. É um quadro. Quem pode pintar isso? Como Deus pintou? Que artista que pode trazer isso numa tela? Como Deus faz nessas coisas, gente? Fala pra mim. Muito linda. Vamos, Lívia. Vamos. Ah, eu perdi o lacinho. Perdeu o lacinho? Mas não perdeu o cabelo, né? Uhum. Vamos então. Então é isso, gente. Já tá terminando o dia. Nós vamos pra casa. Aí a gente vai voltar outro dia pra terminar o serviço. Daqui a pouco as galinhas vão recolherem pra dormir. Não, é porque caiu umas raçãozinhas aí, eu joguei um pouco pra eles. E é isso.